Bom dia, bom domingo para quem já acordou. Olha o barulhinho da chuva. Me perguntaram para pedir um dia desse para me mostrar. Essa é a foto do meu filho, acho que ele devia ter uns 9 anos, 10 anos. Tá aí até hoje, ó. Eu tenho das meninas também. Hoje eu vou ensinar uma coisa muito boa para vocês. Vocês vão ver que espetáculo. Quer ver rapidinho? Muita gente, às vezes, a gente está com a tosse seca. E a gente tem que evitar um pouco, né? Tanto remédio farmacêutico, até para o bolso da gente, para a saúde. E existe tanta coisa natural na natureza que pode te ajudar. Então, eu vou mostrar para vocês algo que provavelmente você tem em casa. Se você não tiver, você compra e deixa. Ou às vezes para você fazer um arroz, ou para você fazer uma comida, você vai ver. Coloquei uma água. Eu não sei nem por que eu vou falar isso, mas vou falar. Vocês sabiam que a água, quando você vai fazer o café, alguma coisa, tem que ser água filtrada, gente? Porque a água para ferver, para realmente ela esterilizar, é 15 minutos para ferver, para poder matar os micróbios todos. Vocês sabiam disso? Pois é, o pessoal pega a água da torneira e fica fazendo café. Nossa Senhora, eu dou um apetite quando eu vejo uma coisa dessa. Mas vamos lá, vamos mostrar as coisas. Enquanto tá fervendo ali. Vocês têm isso aqui, gente? Chama batimão. Eu falei um dia desse com uma moça, ela não sabia o que era. E geralmente é duplo. Eu tenho 2. Eu tenho um de Natal também, na época do Natal a gente coloca aqui. Aí, tipo assim, você tá mexendo com uma coisa aqui, aí você faz assim. Em vez de você ficar sujando aquele tanto de pano, de prato. Essa área minha vocês não conhecem, tá vendo? Ela tem saída por aqui, ó. Vou mostrar pra vocês também qualquer dia desse, tá vendo? Vai pra lá. Mas vou mostrar aqui agora. Eu vou ensinar pra vocês a panelinha lindinha que chegou, que vocês conhecem. Ó, a gente tem uma reuniãozinha aqui. Não, ó, tem umas coisinhas pra lavar, usou esse aqui, usou aquele ali. Mas, ó, basicamente, a cozinha tá arrumada, né? Vocês acreditam que o povo ainda partiu com meus biscoitinhos depois de sobremesa? Como eu tô de dieta, né, gente? Acabou a sobremesa aqui em casa. Olha lá, são as frutas mesmo. Então, vamos pra receitinha. Meninos, açafrão. Detalhe, tá? Quem tá grávida pode... E quem está amamentando pode, que é o caso da minha nora. Tô vendo ela com uma tossezinha seca lá. Eu falei, vamos fazer um chazinho. Vamos lá no chazinho, gente. Você pega uma colher de café cheia. Tá? Eu gosto de açúcar, né? Na verdade, eu uso adoçante. Mas eu sei que ela gosta de açúcar. E a gente faz as coisas para agradar a nora, né? Então, acho que se eu colocar 1,5 aqui para essa quantidade, já vai ficar boa. Aí, a água vai ferver agora. Olha, quando a água tá dando bolinha, significa que ela está chegando a quase 100 graus. Quando você coloca 100 graus, você mata todo o oxigênio dela. Então, é bom nessa hora você desligar. Olha que simples. Coloca aqui. Vocês acreditam que não é ruim? Você espera um pouquinho, né? Você faz assim. Olha onde aqui meu marido tá colocando manteiga de garrafa para ele usar no café. E a gente tá usando a nossa culinária lá, ó. Você pega assim. Ó. Tampa. Espera 3 minutos. Fim da história. Daqui a pouco ela vai tomar. E daqui a pouquinho, gente, a tosse seca vai passar. Eu fiz isso com uma cliente minha. Uma moça bonita, de cabelo preto. Poucas meninas vêm de franja aqui, né? Como eu tenho franja, eu me identifico. Ela tem cabelo preto, assim no ombro, lisinho, de franja. Ela tinha um menino. E ela chegou com uma tosse seca. Enquanto ela foi maquiada, eu fiz o chá pra ela. Gente, quando ela terminou a maquiagem, demorou uns 45 minutos. Vocês acreditam que ela fez as fotos sem uma tosse? Olha, nenhuma.
Ela ficou impressionada. Aí na hora que nós sentamos para poder escolher as fotos, eu fiz um chá de novo para ela e dei um pouquinho de açafrão para levar para casa, para ela fazer depois e depois comprar. Ela depois comentou comigo como é que ela ficou impressionada com o açafrão. Gente, é milagroso. Então segue a minha dica que vocês vão ver. Só dica boa aqui. Tudo de coração, gente, porque eu sei que então essa pessoa que você vai doer na garganta, o pulmão vai assim, o peito da gente, né, vai ficando incomodado, fica ruim demais a conta. Muito bem, já passaram uns minutinhos, né, porque aqui a gente vai conversando, enrolando vocês, né, é tudo para enrolar, para você sentir como é que fica. Olha. Aí você vai tomar o açafrão também. Agora ele já pegou todinho aqui. A planta açafrão, eu sei até que a minha filha tem na casa dela. Eu não tenho a menor ideia como é que processa, nem nada. Dosagem. Depois que eu não ficar sabendo, eu até conto pra vocês. Mas é isso, gente. Prontinho. Eu vou deixar esfriar um pouquinho, porque como ela tá deitada na cama lá e tá com o bebê, e aí fica às vezes mais complicado um pouquinho. Então aqui, ó, bem quente. Daqui uns 3 minutinhos, vou deixar tampado. Daqui uns 3 minutinhos eu venho pra pegar pra ela, porque eu sei que ela não gosta muito quente.